A fork shape on the end. Vai com o chão. Pega uma pota money por si. Pega uma pota money. Vamos dar uma energia de agenda. Né? Vamos dar a agenda. A agenda do Guilherme. Thank you. I collect the money. Who must you put? A big white man, decent.